pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova reta. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando a rota. Na rotatória, pegue a quarta saída. Recalculando. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Vire à direita. Acabamos.